Primeira volta festejada pela torcida do Palmeiras, Dudu surpreendeu a todos ao pedir a direção para ser negociado com o Cruzeiro. O atacante disse à direção alviverde que recebeu uma proposta irrecusável para assinar um contrato de 4 anos com o clube mineiro. Segundo jornalistas de São Paulo, o Palmeiras acatou o pedido do camisa 7 e ele deve ser negociado. Nos bastidores, comenta-se que Dudu poderia estar fazendo uma pressão para que o Palmeiras renovasse o seu contrato por mais 5 anos. Será verdade ou apenas um factoide? Em Belo Horizonte já está tudo pronto para receber o atacante na segunda-feira. Dudu estaria voltando para casa, já que ele foi atleta do Cruzeiro no início da carreira. Ele vai passar por exames médicos e assinará o contrato de forma definitiva. E a notícia é essa, torcida do Palmeiras. Dudu está fora do Palmeiras. O ciclo do jogador se encerrou no clube.